Fala galera que me acompanha aqui no canal do YouTube, aí tudo bem com vocês? Tudo certo? Bom, antes de dar prosseguimento aqui no vídeo, eu queria pedir para vocês aqui, ó, o canal tá aqui no fundo, ó, para você se inscrever no canal, like nos vídeos aqui, compartilhar com a galera, comentar, sempre é importante você comentar os vídeos, que aí o tal do algoritmo, ele vai ser favorável, vai ajudar o canal, você vai receber sempre com mais frequência aqui os vídeos do YouTube. Presidente Omar Schneider confirmou que Luiz Carlos Zinck é o novo técnico do Pelotas. Vai começar o trabalho, vai ter aí um baita rabo de foguete, né? No sábado vai encarar o Juventude no estádio da Boca do Lobo. Vamos analisar a chegada do Luiz Carlos Zinck. Faz tempo que o Luiz Carlos Zinck não faz um bom trabalho, né? O último bom trabalho dele foi no Caxias, que tanto credenciou ele para ir para uma Série B do Campeonato Brasileiro com o Juventude. Não foi bem no Juventude, inclusive foi rebaixado. Teve passagens também pela equipe do Criciúma, também não foi bem. O Criciúma, naquele ano, conseguiu se manter na Série B do Campeonato Brasileiro, mas o Luiz Carlos Zinck até havia chegado credenciado para fazer um bom trabalho lá na equipe do Criciúma. O fato é que, sempre quando há troca de técnico no Pelotas, o primeiro nome da lista sempre é o do Luiz Carlos Zinck. Foi assim quando o Pelotas demitiu o Felipe Enders, agora mais recente, na Copinha do ano passado. E o Luiz Carlos Zinck e o Piccoli acabou sendo contratado. E também quando o Pelotas acabou sendo eliminado pelo Real, de Capão da Canoa na Boca do Lobo, perdendo os dois jogos para o Real na Copinha do ano retrasado, né, lá em 2018. E com a demissão do Paulo Porto, o primeiro nome que vem ali pro Pelotas foi o do Luiz Carlos Zinck. Inclusive deu uma baita confusão, né? O Neca e o Rafael Farias, que eram os dirigentes do Pelotas naquele momento, o Neca, vice-presidente de futebol do Pelotas, e o Rafael Farias, executivo, estavam negociando com o Luiz Carlos Zinck, inclusive já tinha acertado tudo, acertado o salário, acertado a chegada dele, só estava esperando terminar o Campeonato Brasileiro da Série B para ele começar o planejamento para o Campeonato Gaúcho do ano passado, e o presidente Omar Schneider estava negociando com o Diego Gavilan, tanto que o presidente acabou anunciando o Diego Gavilan para a disputa do Campeonato Gaúcho. É isso, o Luiz Carlos Zinck vai ter mais uma oportunidade com uma camisa pesada no interior e vai ter a oportunidade de dar a volta por cima. Ele sempre foi muito bem quisto aqui no futebol de Pelotas, já trabalhou no Pelotas, deu ali uma ressurgida no Pelotas na divisão de acesso, se não me engano, em 2016, quando o Pelotas estava muito mal na segunda fase, corria o risco de até nos classificar, ele chegou, remotivou o time conseguiu chegar ao quadrangular final, mas não conseguiu o acesso naquela oportunidade. Mas ele consegue fazer bons trabalhos no interior. Vamos ver como é que o Luiz Carlos Zinck vai sair agora, pegando um trabalho já em andamento, coisa que ele costuma não fazer, né? Ele costuma sempre pegar trabalhos do início. E do início é onde ele consegue boas campanhas. Vai ser no Caxias, vai ser no Lajadense. No Veranópolis foi uma exceção, né? Ele teve todo o tempo na zona de classificação para a segunda fase do Campeonato Gaúcho. Depois acabou acontecendo uma série de problemas lá em Veranópolis e ele acabou não entrando para a fase final do Campeonato Gaúcho. Mas é um bom nome? Para o que tem no mercado, é um bom nome. Havia se especulado também o nome do Bolívar, mas o Luiz Carlos Zinck sempre foi o nome preferencial do presidente Gilmar Schneider. E ele acabou contratando aí o Luiz Carlos Zinck. Obviamente que com a chegada de um novo técnico, o presidente já sabe que nesse primeiro turno, agora somar os pontos que resta nessas duas partidas contra o Juventude e depois no próximo final de semana contra o São Luís lá em Juí, e depois começar um novo trabalho aí sim, já do segundo turno, e não tendo margem para erro. Obviamente o Pelotas vai precisar ir no mercado, vai precisar contratar jogador, vai precisar trazer jogadores, peças importantes, alguns jogadores a nível de titularidade. Pelotas agora não tem mais o Álvaro, tem o Thiago Gaúcho e tem o presidente Omar Schneider como linha de frente do futebol, tocando o futebol nesse Campeonato Gaúcho. Resta saber o que o Luiz Carlos Zinck vai pedir
para a direção do Pelotas. Ele vai precisar primeiro, nesses dois jogos, analisar o elenco e acredito que as contratações chegarão somente para o segundo turno do Campeonato Gaúcho. Vai ter tempo, até porque depois vai ter ali a semifinal e a final, vai ter cerca aí de uma, duas semanas para preparar o time para a sequência do Campeonato Gaúcho. Certo, galera? Não se esqueça de se inscrever no canal, dar like no vídeo, compartilhar com a galera. Eu volto a qualquer momento com uma nova informação aqui no canal. A todos um forte abraço. Tchau. We'll be right back.